E agora vamos ao comentário de economia com Denise Campos de Toledo. Nos últimos meses houve uma melhora importante do cenário econômico projetado pelo mercado. As previsões para a inflação estão em queda constante, colaborando para o corte também das projeções para a taxa básica de juros. E os juros mais baixos podem ajudar a melhorar as previsões de expansão da economia, estabelecendo um ciclo mais positivo. E é isso que se espera. Embora tenha havido alguma elevação nas últimas semanas, é bom lembrar que no começo deste ano se esperava um crescimento da economia em torno de 3%, agora se fala em 0,88%. Mesmo com a retomada prevista a partir do ano que vem, com o PIB avançando 2%, ainda vai ser pouco para um país emergente que atravessou uma crise muito pesada e ainda convive com indicadores bem desfavoráveis, como o desemprego elevado. Mas é a combinação de inflação baixa com expansão fraca que está dando condições de o país testar patamares inéditos de juros, mais próximos do padrão de economias desenvolvidas, o que pode ter repercussão muito favorável a longo prazo sobre a atividade, ao provocar mudanças importantes também na formação dos juros, no varejo, no custo do crédito. Há muito tempo o país espera por isso. Tivemos muitas mudanças de ciclos sem que se conseguisse sequer pensar na possibilidade de juros básicos abaixo de 1% em termos reais, e é exatamente o que as projeções do mercado agora estão indicando. Se mais à frente a inflação voltar a subir, o Banco Central pode ter de voltar também a elevar a taxa básica, mas não se conta com nada mais preocupante. No horizonte de médio prazo, se fala em 6,5% para a Selic, nível ainda baixo para o histórico que nós temos. Essa pode ser uma das grandes mudanças de todas que virão com a reestruturação que se pensa para o Brasil. Na agenda temos a reforma da previdência, a tributária, Administrativo, o pacto federativo, a diminuição do tamanho do Estado, com concessões, privatizações. Só que juros básicos nesse nível vão tornar mais urgente a necessidade de cortes também das taxas cobradas dos consumidores e empresas. Não tem concentração bancária que resista a essa situação. Laerte